for better music to the audience agree. Joy it takes the lessons anyhow. Always look on the bright side of life. Just before you try your turn around. Life's a piece of shit, and when you look at it, life's a laugh, and that's the joke is true. You see, it's all a show. Keep it long ago. Just remember that the last laugh is on you. Always look on the bright side of life. Always look on the bright side of life. Always look on the bright side of life. Muito prazer, gente. Adoramos tocar aqui pra vocês. De novo, pra quem tava aqui, o Esqueletos Extravaganza. Por enquanto a gente só tá no Facebook, a gente ainda não tá no MySpace. Mas estaremos em breve. Estaremos em breve. Aquilo ali que tá tocando não é um cavaquinho, pelo amor de Deus, ele fica chateado. Não chamem de cavaquinho. É o ukulele. Chora, rapaz. Chora, ukulele. Não chamem de violoncelo. É um contrabaixo acústico. E as Antálias Pereira. Aê. Esse menino, o nome dele não é Godinho. Ele tem um outro nome, mas ele fica muito chateado quando a gente fala o nome de verdade. Eu tô tocando um banjo. Muito prazer, Aurora Gooding, Lia Alonso, Esqueletos Extravaganza. Valeu, gente. Valeu, obrigada. Eu tô tocando aqui pra vocês hoje na feira. Já dá uma canja pra gente nessa hora. Sabe o que?